Olá, sou Lucita, da Horta da Narei. Hoje vou plantar umas judias. Judias que são dessas baixinhas, amarillas, que são riquíssimas. Ademais de dar muita judia, não tenho que parar-me a punhar-lhes paus para subir por ele. Não, mas que elas assim que empezam a dar, dão judias a mato. E vou-nos punhar por aqui adiante. Já tenho o sítio preparado. Não tenho mais nada que colher uma, assim, enxantá-la, assim. E já tenho a raiz e tudo. E aí, depois à noite já arrejo, porque todas as noites arrejo. Bueno, se chove não, pero a mim gostam muito estas judias, porque uma que dá muito rápido e outra que... Não há que punhar-lhes nada, mas que dão elas tudo, não dão trabalho nenhum. São muito ricas, muito blandinhas, me gostam muito, muito, muito. São as judias muito ricas, assim. Olha, aí vai. Já está, já não tenho mais. Pois, já acabei de plantar estas judias, que a mim gostam-me muito. São judias baixinhas, têm a pele amarilla, são blandinhas, são riquíssimas. A mim gostam-me muito. Assim que já as plantei. Agora, quando sejam grandes e tenham fruto, volvemos outra vez a quitar-lhes uma foto, a ver se vos gustam, verdade? Pois nada, para hoje não vou plantar mais nada. Muitas graças esta outra ocasião, vale? Olá.